Olá, tudo bem? Seja bem-vindo a mais um vídeo da Vertical Treinamentos. Hoje nós estamos finalizando o curso de máquina de lavar roupa. Estamos aqui com a nossa turma e nada melhor para falar se o curso é bom ou não do que o próprio depoimento dos próprios alunos. Vamos lá, qual o seu nome? Opa, eu sou Everton, sou de Brasília e eu quero falar que o curso é muito bom. Aprendi muitas coisas que eu não sabia e soldar principalmente. E só para falar que o curso é bom mesmo. Bacana, muito obrigado. E você? Sou Johnny Danicuns, gostei do curso, aprendi coisa importante aqui. Bacana, vamos aí, mais um. Meu nome é Giovanni, sou de Brasília, também o curso foi aproveitativo, muito bom, gostei. Obrigado. E você, meu irmão? Eu sou Hélio Manuel, de Aparecida de Goiânia, gostei do curso, muitas coisas assim que eu tinha dúvida, foi esclarecido e estou satisfeito. Aí, mais um. Vamos lá, meu irmão. Olá, meu nome é Elton. Eu também participei aqui do curso da Vertical Treinamentos. E é um curso muito bom e eficaz para a vida profissional que a gente almeja conquistar um dia um status melhor. E para vocês que interessam fazer, é muito bom. Olha lá, caso você queira vir fazer o curso de máquina de lavar, faça como esses. Venha para a Vertical Treinamentos. Aguardamos por você. Um forte abraço. E que o nosso Senhor Jesus te abençoe ricamente.